primeiro lugar, meus agradecimentos a cada líder, a cada deputado, a cada senador, a cada um. Vocês é que estão fazendo isso aqui, ó. Vocês que estão fazendo isso aqui. Eu quero dizer, como já foi falado por todos aqui, isso aqui não é um trabalho de uma pessoa, isso aqui é o trabalho do povo evangélico que é cidadão do Brasil. Nós não precisamos inventar números para pressionar a imprensa nem a sociedade. Nós não. Ainda há pouco teve uma parada, o Datafolha disse 220 mil e os caras falaram 1,5 milhão. Segundo a polícia militar, eu no meu número, não gosto de número fantástico. Segundo a polícia militar de Brasília, aqui nessa tarde tem mais de 50 mil pessoas. E eu quero ver o movimento gay botar 20 mil aqui. No meio da semana. Então deixa eu começar a dizer uma coisa para vocês. Liberdade de expressão. A imprensa está aqui. E eu gostaria que vocês aguçassem os vossos ouvidos. Preste atenção, por favor. O Brasil é um Estado democrático de direito. Basilar no Estado democrático de direito a livre manifestação do pensamento. No Brasil, se critica político, se critica governadores, presidente da República, se critica membros do judiciário, criticam católicos, evangélicos, Deus, diabo e sei lá o quê. Se criticar a prática homossexual é homofobia. Vai ver se eu tô na esquina. E aí eu acho engraçado, gente, a senadora Marta Suplicy resolveu, e a imprensa repete essa besteira, a senadora resolveu quebrar o galho dos evangélicos. Atenção, pastores evangélicos, nós vamos quebrar o galho de vocês no PLC 122. Olha, na igreja, vocês podem falar contra a prática homossexual. Ô, dona Marta, eu queria avisar, dona Marta, eu queria avisar ao ativismo gay, eu queria dizer que eu tô garantido pela Constituição do Brasil. Eu critico o que eu quero. E ninguém vai me calar! Ela está pensando que está lidando com analfabeto ou com um bando de imbecis. Eu estou garantido pela Constituição. Qualquer um pode criticar os evangélicos, não tem problema. Pode criticar, não gosto deles, não gosto da doutrina deles. Não aceito, não vai mudar nada para nós. Não vai mudar nada para nós. Queridos, liberdade de expressão. Para todo mundo falar a mesma coisa é ditadura da opinião. Que opinião de consenso é essa? O crime de opinião
foi extinto no Brasil. E o ativismo gay quer dizer que a minha opinião é homofobia. Isso é uma afronta ao Estado Democrático de Direito. Agora escute. Eles nos chamam de fundamentalistas. Escute. Fundamentalistas. Porque nós defendemos a família, porque nós defendemos valores morais, porque nós somos contra as drogas. Nós somos os fundamentalistas. Sabe o que é que eles são? Os fundamentalistas do lixo moral. Escreve aí, bota no jornal, que o pastor Silas Malafaia chamou o ativismo gay de fundamentalismo de lixo moral. Senhores da imprensa, nós que somos chamados de fundamentalistas, queremos uma imprensa livre até para falar mal de nós. Nós não queremos cercear a imprensa, não. Agora, eu fico vendo esses esquerdopatas que querem o controle da mídia para controlar o conteúdo. Eles estão pensando que o Brasil é Nicarágua, Venezuela, Bolívia, Equador e Argentina. Aqui não! Imprensa livre, sempre livre! Os esquerdopatas que estão aí, e não somos nós, porque nós queremos a imprensa livre, que é um novo marco regulatório para controlar a imprensa e controlar o Estado e a sociedade. E querem botar a mão na gente, querem botar a mão na nossa voz. E nós não vamos nos calar. Ninguém vai calar a nossa voz. Para calar a nossa voz, vai ter que rasgar a Constituição do Brasil. Escute isso. Família. Eu quero que vocês aguçem. Preste atenção que eu vou falar. Racismo. Raça. Raça é condição. Isto é, você não pede para ser negro, para ser moreno ou para ser branco. É condição. Homossexualismo é comportamento. Ninguém nasce homossexual. E aqui é que está o jogo que a imprensa não percebe. Se homossexualismo é comportamento, então vamos lá. Se querem legalizar casamento para gay, então é o seguinte: legaliza casamento para um cara casar com quatro mulheres. Legaliza casamento para o cara casar com um homem e com uma mulher. Isso é uma hipocrisia. Toda a história da civilização humana está sustentada no homem, na mulher e sua prole.
Meus amados, o Supremo Tribunal Federal, que nós respeitamos, na caneta, que vergonha, na caneta, deu o casamento gay. O CNJ, na caneta, obriga a cartório a casar. Imprensa brasileira, em qualquer estado democrático, uma mudança de paradigma tem que ser feita ou no Congresso ou com plebiscito. Isso é uma vergonha! Isso é uma vergonha! Os camaradas na caneta! Isso é uma afronta à sociedade! Isso é uma afronta à maioria! E senhores, senhores, povo de Deus, liberdade de expressão, liberdade religiosa, família tradicional. Eu queria saber o que é que dois homens e duas mulheres reproduzem. Olha aí, ó. Eu vou fazer uma proposta. Eles querem o casamento? Vamos arrumar duas ilhas e mandar eles para lá. Daqui a 50 anos, você volta lá para ver se tem raça humana. Escute-me. Um filósofo alemão disse: se tudo na sociedade for legalizado, o ser humano vira escravo. Estão confundindo no Brasil liberdade com libertinagem. Querem aprovar, é casamento gay, é liberação de drogas. Querem virar isso aqui uma anarquia, uma bagunça, agora mesmo. Escute essa aí. Agora mesmo estão sabatinando o novo candidato ao Supremo Tribunal. O camarada vem e diz: sou a favor do aborto porque as mulheres sofrem. Eu nunca vi uma resposta imbecil como essa. Avisa ele que é provado que qualquer tipo de aborto, qualquer tipo de aborto, traz sofrimento para a mulher. E a mulher não sofre por dar à luz. Avisa ele. É ele que defendeu no Supremo como advogado união gay. É ele que defende aborto. É ele que já deu uma piruada aqui no Senado. Escuta, olha, o Supremo Tribunal foi muito duro com a questão do mensalão. Eu já começo a desconfiar para que ele está sendo mandado para o Supremo Tribunal, para livrar vagabundo da cadeia. Eu quero avisar ao Supremo Tribunal e às autoridades: o povo brasileiro quer ver essa cambada do mensalão na cadeia!
controlar a imprensa. E eu queria dar um aviso aos deputados com muito respeito. Senhores, senhores, querem tirar poder do Ministério Público. Vocês vão dar tiro de escopeta na cabeça. Sabe por quê? Porque vão tirar um poder independente, vai passar para a Polícia Federal e para a Polícia Civil e vocês vão ter que comer na mão do Executivo. Aí vocês vão ver o que é bom para a tosse. Aí é que vocês vão ver o que é bom para a tosse. Nós não queremos um judiciário subserviente a ninguém. Os mensaleiros no Congresso queriam botar de joelho o Supremo Tribunal, fazer uma lei para o Supremo estar vinculado à sua decisão ao Congresso. Não! Não! Supremo Tribunal Federal, forte, independente e a última instância como guardião da Constituição. E em último lugar, o aborto. Minha gente, escute isso que eu vou falar para você. Para você ver o absurdo do aborto que o cidadão que vai ser ministro andou falando. Eu vou encerrar aqui. O óvulo fecundado de um casal negro implantado no útero de uma mulher branca vai nascer um negro. Um óvulo fecundado de um casal branco colocado no útero de uma negra vai nascer um ser branco. Sabe por quê? O feto não é prolongamento do corpo da mulher. Se ele não tivesse protegido por aquela cápsula, ele era expulso como um ser estranho. Na gestação, o agente ativo é o feto, o passivo é a gestante. Escute isso: nenhum ser vivo pode se tornar pessoa se já não for em essência. O embrião é uma pessoa porque não pode tornar-se outra coisa a não ser pessoa. Você sabe o que é o aborto? É a força, o poder dos poderosos contra os indefesos. Gente, eu desafio a imprensa, eu desafio as mulheres. Entra no YouTube e veja o filme O Grito Silencioso, do pequeno bebê lutando para viver. Que eu quero saber quem é que vai apoiar esse lixo moral, essa pouca vergonha. E eu tenho uma notícia boa para vocês. Agora de manhã, escute, por pressão nossa, foi aprovado na comissão o direito do nascituro. A comissão aprovou que o pequeno bebê no útero da mãe tem que ser protegido. Falando aqui com o deputado Eduardo Cunha, e ele estava me dizendo: acabou de ser aprovado, pastor. E eu quero dizer uma coisa para vocês, gente. Quero dizer uma coisa: querem nos alienar do jogo democrático,
Esse jogo pesado contra Marcos Feliciano não foi contra ele, não. Foi contra nós. Gente, essa cambada de deputado hipócrita que pediu a cabeça de Marcos Feliciano na Comissão de Direitos Humanos, todos eles apoiam o aborto. Que moral quem defende aborto de falar em direitos humanos? Eu termino dizendo, isso aqui, escute, isso aqui é um pequeno ensaio do exercício da nossa cidadania. Nós não somos cidadãos de segunda classe. Nós vamos influenciar essa nação. E se tiver que voltar aqui em Brasília, nós vamos voltar! E tem mais, hein? Cada um vai trazer mais um. A gente volta! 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 Agora a notícia aqui final. Essa manifestação aqui, só, escuta essa, gente, só as diretas já botaram mais gente dia de semana em Brasília do que nós. Só! Nenhum movimento social em dia de semana botou mais de 50 mil. E as diretas já teve ponto facultativo. Todo mundo foi liberado. Tem gente aqui que vai pagar 2 dias de trabalho, 3 dias de trabalho, 4 dias de trabalho, 1 dia de trabalho. Sabe o que é que eu vou dizer? O povo unido jamais será vencido. O povo unido. Essa frasezinha aí, o povo de Deus unido jamais será vencido. O povo de Deus unido jamais será vencido. O povo de Deus unido jamais será vencido. Jamais será vencido! O povo de Deus unido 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 jamais será vencido! Será que dá pra gente fazer uma oração pelo Brasil? Dá para a gente dar as mãos aqui? A oração será de concordância. Nós amamos a nossa pátria. Nós amamos o povo brasileiro. Nós queremos ver essa nação crescer e se desenvolver. Satanás não vai destruir o Brasil. Satanás não vai destruir os valores da família. Satanás não vai destruir a vida. Eu queria que vocês repetissem, meu irmão. Repete comigo. Senhor Jesus, somos o teu povo. Estamos aqui
em concordância, conforme diz a tua palavra. O que ligarmos na terra será ligado no céu. Nós ligamos agora. Deus, olha para o Brasil. Guarda essa nação. Cada família. Cada brasileiro. Meu Deus, livra o Brasil do caos, da desgraça social. Dê sabedoria às autoridades. Abençoa a presidente da República, governadores, prefeitos, deputados, vereadores, senadores, ministros de Estado, judiciário, legislativo e o executivo. Livra o Brasil da desgraça social. Guarda as famílias. Livra o Brasil de leis que venham prejudicar esse povo. Ó Pai, levanta a tua igreja unida com poder e autoridade para fazer a diferença. Nós concordamos. O Brasil, o Brasil, o Brasil, o Brasil é do Senhor Jesus. O Brasil é do Senhor Jesus. Amém.